Olá, amigos! Que bom que estamos aqui reunidos mais uma vez pelo canal do YouTube do Centro Espírita Irmã Rosa. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Maria Alice, colaboradora do CEIR. Este mês de dezembro está sendo muito especial para nós, pois a nossa casa está comemorando um centenário, 100 anos dedicados ao amor e à caridade. Como não poderia deixar de ser, o temário do mês de dezembro intitula-se CEIR, 100 anos aprendendo a viver com Jesus. Hoje temos a grata alegria de receber o nosso amigo, nosso irmão, também colaborador do CEIR, Hugo Nascimento. Hugo abordará a parábola da Festa das Bodas. Antes, porém, vamos ler a nossa página edificante e fazer a nossa prece inicial. A página escolhida de hoje é do livro Caminho, Verdade e Vida, de Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. É a lição de número 178, intitulada A Porta Divina. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á. Jesus. Esta citação está no Evangelho de João, no capítulo 10, versículo 9. Nos caminhos da vida, cada companheiro, portador de expressão intelectual um pouco mais alta, converte-se naturalmente em voz imperiosa para os nossos ouvidos. E cada pessoa que segue à frente de nós abre portas ao nosso espírito. Os inconformados abrem estradas à rebelião e à indisciplina. Os velhacos oferecem passagem para o cativeiro em que exerçam dominação. Os escritores de futilidades fornecem passaporte para a província do tempo perdido. Os maledicentes encaminham quem os ouve a fontes envenenadas. Os viciosos quebram as barreiras benéficas do respeito fraternal, desvendando de espinhadeiros onde o perigo é incessante. Os preguiçosos conduzem à guerra contra o trabalho produtivo. Os perversos escancaram os precipícios do crime. Ainda que não percebas, várias pessoas te abrem portas cada dia, por meio da palavra falada ou escrita, da ação ou do exemplo. Examina onde entras com o sagrado depósito da confiança. Muita vez perderás longo tempo para retomar o caminho que te é próprio. Não nos esqueçamos de que Jesus é a única porta de verdadeira libertação. Através de muitas estações no campo da humanidade, é provável recebamos proveitosas experiências, amealhando-as à custa de desenganos terríveis. Mas só em Cristo, no clima sagrado de aplicação dos seus princípios, é possível encontrar a passagem abençoada de definitiva salvação. Agora, meus irmãos, vamos orar. Fechando os nossos olhos, nos conectando com a espiritualidade do alto aqui presente, vamos agradecer e louvar ao nosso Pai pela oportunidade bendita de ensinamentos que esta casa, a casa da Irmã Rosa, nos oferece. Rogamos a Jesus, nosso Mestre, que derrame sobre nós seu bálsamo sagrado de amor e que envolva o nosso amigo Hugo em inspirações benfazejas, tornando suas palavras fonte de aprendizado para cada um de nós. Que assim seja, Senhor. Graças a Deus.
E agora, com a palavra, Hugo. Sejam todas bem-vindas e todos bem-vindos a mais uma exposição do Centro Espírita Irmã Rosa. É esse mês muito especial para nossa casa, onde comemoramos os 100 anos da fundação do CEIR. E aproveitando esse mês festivo da nossa casa, a gente associou com esse mês também tão relevante para nós, que é o mês em que a gente comemora o nascimento de Jesus, e resolvemos associar ambas essas datas num temário chamado 100 anos aprendendo com Jesus. E a maioria das palestras, se não todas as exposições desse mês em nossa casa, orbitarão em torno das parábolas de Jesus. E hoje, como seria diferente, nós falaremos sobre uma delas. E a parábola que nós iremos abordar no estudo, na exposição de hoje, é a parábola do festim das bodas, ou a parábola do festim das núpcias, ou parábola da festa de casamento, parábola do casamento, ou seja, são várias denominações que essa parábola já teve, mas as mais conhecidas são a parábola do festim de bodas ou parábola do festim de núpcias. E essa parábola, ela está narrada tanto em Mateus quanto em Lucas. Em Mateus ela está no capítulo 22, versículos de 1 a 14, e em Lucas ela está no capítulo 14, versículos de 15 a 24. Então, se vocês tiverem interesse e quiserem acompanhar, ou então depois estudarem, essa parábola está nesses dois trechos do Evangelho de Lucas e do Evangelho de Mateus. E a gente queria começar falando um pouquinho em que contexto, em que momento da narrativa evangélica Jesus pronuncia essa parábola, né? É importante a gente saber o momento, o local, o momento em que Jesus se encontrava, para também dar um panorama adicional ao entendimento dessa parábola. Essa parábola, Jesus narra ela no segundo dia depois da sua entrada triunfal em Jerusalém. Né, após ter entrado em Jerusalém no jumentinho, sendo louvado pela população local, no segundo dia, quando Jesus vai ao templo de Jerusalém falar sobre o reino dos céus, falar sobre Deus, falar sobre o Pai amoroso, e ele é interpelado por alguns fariseus, alguns anciões do templo, alguns representantes da religião judaica, essa parábola é dita. Mas não somente ela. A gente percebe nesse trecho da narrativa, nesse momento de Jesus em Jerusalém, uma preocupação do Cristo em buscar trazer à tona como a religião havia sido corrompida naquela época pelos fariseus, como os fariseus estavam mais preocupados com as práticas exteriores, como estavam mais preocupados em explorar o povo, como estavam mais preocupados em serem juízes e condenadores da prática alheia, né, ao invés de realmente ensinarem o povo onde se realmente vivencia a religiosidade, né? Que é no templo do nosso coração e nos atos de bondade em relação ao próximo. E Jesus, a gente percebe nesse momento do Evangelho uma tentativa de Jesus em trazer isso à tona e fazer o povo, não só o povo que o estava ouvindo, mas também levar os fariseus a essa reflexão. Então, antes do Jesus falar sobre a parábola do festim das bodas, ele fala uma outra parábola que tem uma tônica parecida, que é a parábola dos maus lavradores, em que ele fala sobre, né, um rei ou um dono de terra em que chamou alguns trabalhadores para cultivarem a terra. E quando depois ele manda, né, os seus servos para saber como foi o plantio, saber como se deu aquilo, os lavradores vão e matam os servidores, depois o rei e o dono da terra manda seu filho, o filho também é morto. E essa parábola já começa da tônica para a parábola que vem em seguida, que é a parábola do festim das bodas ou festim das núpcias, que a gente vai falar agora. Então, qual é o contexto que a gente pode entender do momento em que Jesus traz a narrativa dessa parábola? É o momento em que Jesus está buscando, ali em Jerusalém, teoricamente, o coração da religião judaica, o coração de onde estava enraizada toda a disseminação, né, da religião judaica, especialmente as partes condenáveis, como o apego às práticas exteriores, o abandono total praticamente das questões morais relevantes que Moisés havia trazido, né? E ali era o momento em que Jesus iria
de fato, combater, levantar à tona, promover uma reflexão acerca disso. Então, o que que fala, como é que é a narrativa da parábola do festim de bodas, né? Jesus fala assim: o reino dos céus se assemelha a um rei que, querendo festejar as bodas de seu filho, ou casamento, ou as núpcias do seu filho, despachou seus servos a chamar para as bodas o que tinham sido convidados. Estes, porém, recusaram-se a ir. O rei despachou outros servos com a ordem de dizer da sua parte aos convidados: preparei o meu jantar, mandei matar os meus bois e todos os meus cevados, tudo está pronto, vinde às bodas. Eles, porém, sem se incomodaram com isso, lá se foram um para uma casa de campo, lá se foram outro para o seu negócio, e outros pegaram dos servos e os mataram, depois de lhe haverem feito muitos ultrajes. Sabendo disso, o rei se tomou de cólera e, mandando contra ele seus exércitos, exterminou os assassinos e lhes queimou a cidade. Então disse a seus servos: o festim das bodas está inteiramente preparado, mas os que para ele foram chamados ou convidados não eram dignos dele. Ide, pois, às encruzilhadas e chamai para as bodas todos quantos encontrardes. Os servos então saíram pelas ruas e trouxeram todos os que iam encontrando, bons e maus. A sala das bodas se encheu de pessoas que se puseram à mesa. Entrou em seguida o rei para ver os que estavam à mesa. E dando com um homem que não vestia a túnica nupcial, disse-lhe: meu amigo, como entraste aqui sem a túnica nupcial? O homem guardou o silêncio. Então disse o rei à sua gente: atai-lhe as mãos e os pés e lançai-o nas trevas exteriores. Aí é que haverá prantos e ranger de dentes, porquanto muitos há chamados, mas pouco os escolhidos. A gente optou pela narrativa que está em Mateus. Então, esse aqui é o trecho da leitura de Mateus, não de Lucas. E aí, depois que a gente faz essa leitura, alguns trechos nos chamam a atenção, outros trechos nos chocam. Mas o mais importante é a gente sempre, em qualquer estudo do Evangelho, especialmente das parábolas, é a gente se aproximar da parábola percebendo que ali, ou já intuindo que ali, existe uma profunda verdade espiritual que está sendo transmitida através de uma roupagem, não muitas vezes fácil, uma roupagem simbólica, uma roupagem em que Jesus construía com base em elementos importantes da cultura e da época em que ele a proferiu. Então a gente tem que buscar sempre que a mensagem espiritual, a verdade espiritual por trás de cada uma das parábolas, ela é atemporal, é uma lição que é aplicada em vários contextos da nossa existência e é uma mensagem que fala ao nosso espírito imortal. E é com essa lente que a gente tem que procurar extrair dali a informação necessária, né? A gente tem que entender o embrulho, entender o pacote, que é a forma da narrativa, do símbolo e do simbolismo que Jesus utiliza, mas buscando realmente depreender dali, extrair dali a profundidade, a riqueza e o material essencial que está ali para a nossa própria caminhada. Então, com base nisso, a gente vai tentar fazer essa exploração não sozinhos, mas com a ajuda de grandes mestres, Kardec, Emmanuel, porque, de fato, a nossa compreensão espiritual ainda é muito pequena. E a gente vai perceber que, com Kardec, com o Espiritismo, a gente ganha uma nova chave, a gente ganha como se fosse um dicionário ou uma ferramenta de exploração que a gente consegue, sim, olhar as parábolas de Jesus como elas deveriam sempre ter sido entendidas, compreendidas, com o olhar do Espírito Imortal, com o olhar da encarnação, com o olhar das leis divinas por trás. Isso é fundamental. Então, a gente vai encontrar a interpretação dessa parábola no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 18, capítulo chamado Muitos os Chamados, Poucos os Escolhidos, que é justamente o final, a frasezinha final dessa parábola, é o título do capítulo 18 do Evangelho segundo o Espiritismo, em que Allan Kardec ele vem trazer uma explicação
que depois a gente vai buscar amplificar um pouco mais. Mas o que que ele traz para nós, né? Antes de entrar nas colocações de Kardec, é importante entender uma coisa sobre o judaísmo, sobre o contexto e a tradição judaica, super importante para a gente ter em mente antes de avançar. É sobre casamento, ou bodas, ou núpcias, né? O casamento, na tradição judaica, era algo que era muito intimamente associado com a comunhão com Deus, né? Em vários momentos, os profetas do Antigo Testamento, né, colocam o casamento, as núpcias, trazendo esse evento social, mas utilizando ele de forma simbólica, como o momento em que a criatura se une a Deus, se une com o seu Criador, né? Porque de fato era o que eles conheciam, né, de união mais íntima possível, era o casamento. Então, o casamento, ele é sempre utilizado, né, muito utilizado na tradição judaica, como algo equivalente, ou quando é utilizado de forma alegórica ou simbólica, como algo que se refere a essa comunhão com o Pai. Então a gente tem essa parábola, por exemplo, que fala de uma festa de casamento, uma festa de núpcias ou de bodas. A gente tem outras parábolas também que o casamento é trazido, como das 10 virgens, por exemplo. Então a gente, quando começa a interpretar, começa a analisar essa parábola, a gente tem que entender que aqui Jesus traz uma imagem em que o rei oferece uma festa de casamento. Então aqui já começa a ter, né, o rei, obviamente, a Deus, e a festa de casamento para o seu filho, no caso, aqui a gente poderia entender como Jesus, mas é uma festa que simboliza a união com o Criador, a união com o Pai, essa íntima conexão com Deus, né? Ele está convidando, ele tem convidados para essa festa, né? Convidados para celebrar esse banquete, esse momento especial, compartilhar da sua companhia, dessa união, que é representada por essa festa de casamento. E aí, quando a gente pensa nessa festa de casamento, coisa que vem na nossa mente é justamente o reino dos céus, né? Ou seja, é um momento de ventura, de alegria, que a gente está justamente em sintonia com o Pai. Então, isso é Allan Kardec coloca isso, esse festim de casamento é justamente é uma alegoria para falar sobre o reino dos céus e esse casamento, essa comunhão com Deus, e essa festa, essa aventura, essa alegria, que é justamente essa comunhão, né? E aí, quando esse rei envia seus servos para lembrar os convidados da festa, Allan Kardec, ele começa a fazer uma trajetória do desenvolvimento espiritual do nosso planeta. Ou seja, ele fala que os servos não foram a todos no primeiro momento, os servos foram somente aos convidados, né? E esses convidados, segundo Allan Kardec, seriam o povo hebreu, né? Que teoricamente foi o povo que estava espiritualmente apto, porque já tinha enraizado em si, vivenciado uma fé que era monoteísta. Então aquele povo já estava preparado a receber as leis divinas através de Moisés. Era um povo que, ao longo dos milênios, né, já havia sido capaz de cultivar, não só em pequenas seitas ou em pequenas pessoas, mas de uma forma geral e arraigada na população, a profunda fé no Deus único. Então esse foi o primeiro povo que foi convidado a essa comunhão com Deus único, essa comunhão com o Pai, né? E Allan Kardec coloca que esses servos que eram enviados eram justamente os profetas, eram aqueles que iriam lembrar do casamento, iriam avisar: olha, a festa chegou, o casamento chegou. É justamente a história do povo hebreu, né? A sua história de profunda comunhão com o Pai, com o Criador. Só que o que que acontece? Os primeiros servos que são enviados, os convidados nem dão bola, nem dão bola. É como se aquele povo hebreu, no início, ainda permanecesse ainda num estado de profundo sono espiritual ainda, né? Ou desatento a essas questões, né? Despreocupado com essas questões. Aí o rei manda uma segunda leva de servos. E aí, nessa segunda leva de servos, os convidados, né, muitas vezes vão para o seu campo, vão para o seu negócio, ou muitas vezes matam os servos. E a gente pode perceber essa trajetória realmente
na trajetória do povo hebreu, né, em que muitos profetas foram mortos, muitos tinham, apesar de já possuírem a revelação, já possuírem a noção do Deus único e uma fé muito arraigada, muitas vezes eram carregados por preocupações do mundo, né? Ou iam para o seu campo, cuidar do seu negócio, ou se preocupavam muito mais com as coisas materiais do que com as coisas espirituais, que é representado por essa fala de Jesus quando ele fala que muitos escutaram ali os servos, mas foram cuidar do seu campo, cuidar do seu negócio. Ou seja, uma preponderância dos interesses materiais sobre os interesses espirituais e ainda não ouvindo, não atendendo ao chamado dessa festa maravilhosa junto ao Criador e ao seu Filho. E aí vem o interessante, porque o que que acontece? Jesus fala que o rei se encolera e manda queimar a cidade. E aqui a gente tem que pensar já de uma forma simbólica e metafórica, obviamente. É claro que Deus, sendo a todas as virtudes em perfeição absoluta, jamais poderia se encolerizar, né? Aqui, na verdade, o que representa é a ação da lei divina, a lei de causa e efeito, né? Justamente acionando o seu mecanismo em que aquelas atitudes que foram tomadas seriam, no seu turno, seriam, viriam a ser devidamente espiadas. E aí veio com a destruição da cidade pelo fogo. E aqui tem outra simbologia muito interessante, porque para o povo judeu e para a tradição judaica, o fogo é considerado um elemento purificador, né? Um elemento que purifica. Então, Jesus utilizar essa questão da cidade ter sido queimada, ou seja, ter sido lambida pelo fogo, etc., também mostra que o processo da lei de causa e efeito, o processo em que aqueles crimes cometidos contra os profetas e aquela desleixo em relação à vida espiritual e o apego excessivo à vida material, através da lei de causa e efeito, seria expiado pelo fogo que queima, mas também que purifica, representando aí também, né, que os equívocos e os erros, eles passam pelo processo purificador da lei de causa e efeito, erguendo essa criatura, né, ela sai desse processo. Se ela souber adequadamente expiar o seu passado, ela sai purificada desse processo. Então aqui a gente tem uma informação super importante, que é essa questão. Na sequência, quando o rei percebe isso, ele fala para os seus servos: olha, convide todo mundo, vão para as ruas, vão para as encruzilhadas, convidem quem vocês acharem. E aqui a gente percebe um momento em que a mensagem divina começa, a mensagem divina ancorada no Deus único começa de fato a se espalhar e ser levada a todos os povos pagãos, aos povos politeístas, e não só naquele momento, mas até agora, em que a mensagem realmente do Evangelho começa a espargir muito mais ao longo do tempo. Então, aqui é o momento em que todos são convidados para esse banquete de luz com o Pai, em função de que os primeiros convidados, né, o povo hebreu, talvez tenha conduzido de uma forma, ou estava conduzindo de uma forma equivocada o seu mandato espiritual, né? E não é à toa que Jesus fala sobre essa parábola no momento em que ele está conversando no templo de Jerusalém com os fariseus. Ou seja, tem uma importância aqui mostrando que aquele povo, não um povo de uma forma inteira, mas seus principais representantes, que deveriam zelar pela mensagem espiritual, que deveriam cuidar e zelar pela condição espiritual do povo, estava justamente cometendo graves equívocos perante a lei divina. Ou seja, conduzindo de forma equivocada, valorizando certas coisas que não eram importantes, né? Enfim, e aí Jesus traz essa parábola nesse contexto. E aí tem uma coisa interessante, porque aí vai todo mundo. E aí vai muita gente adequadamente vestida com a sua veste nupcial, seus trajes nupciais, e ele vai, o rei andando naquela festa, ele percebe que tem uma pessoa que está em andrajos, está sem a veste espiritual adequada. E ele pergunta: onde está a sua veste nupcial? E a pessoa fica em silêncio. Ele fala, então, ele chama seus servos, só recapitulando aqui. Ele fala assim: atai-lhe as mãos e os pés e lançai-o nas trevas exteriores.
Aí é que ficarão prontos o ranger, aí que haverá prantos e ranger de dentes, porquanto muitos são chamados, poucos escolhidos. E essa parte aqui é fundamental, porque Jesus sai de uma parábola em que o foco é o coletivo, é o todo, é um povo, são os convidados, são aqueles que atendem a festa, para focar numa única pessoa. E essa mudança de tom também reflete esse olhar mais individualizado para a história de cada um. O que representa aqui a veste nupcial? É a veste adequada para estar naquele ambiente. É a veste necessária e propícia para usufruir e poder estar presente numa festa de casamento. A gente está numa festa de casamento de sunga ou de short. A gente se veste adequadamente para aquela ocasião. E do ponto de vista espiritual, o que é esse traje? O que é essa veste nupcial para estar naquela festa? É justamente a veste que a gente costura, prepara, elabora com as nossas virtudes. É a veste necessária para entrar em comunhão com o Pai. Aqui, essa veste, ela é preparada e elaborada com o tempo. Ela é construída passo a passo na medida em que a gente vai conquistando, desenvolvendo as virtudes que nós temos dentro de nós, desabrochando elas. Então, a gente pode imaginar que as pessoas que foram convidadas e estavam adequadamente com suas vestes nupciais eram as pessoas que haviam se preparado para estar ali adequadamente, justamente se desenvolvendo espiritualmente para estar naquele momento. E aí, aquela pessoa que não estava, olha que interessante, porque aqui novamente o mecanismo, aqui o que aparece já é o processo da reencarnação, porque quando o rei fala atai-lhe as mãos, aqui existe um simbolismo do quê? Do processo de constrangimento que a reencarnação oferece ao espírito. Ou seja, quando a gente encarna, o nosso espírito, que usufrui de uma liberdade muito maior no plano espiritual, ele fica constrito. Suas potências e aptidões e a sua capacidade de alcance, ela fica restringida pela matéria, pela carne. Então, aqui mostra o seguinte, olha, enquanto você não tiver preparado, enquanto você não tiver desenvolvido as suas potencialidades, pela lei divina não há como você usufruir dessa felicidade absoluta, não há como você usufruir dessa aventura e dessa comunhão perfeita comigo. Então é necessário que você volte à encarnação, que você volte à carne, que você volte a ficar preso no sentido de constrito, mas que nessa encarnação você vai ter a possibilidade de desenvolver tudo o que precisa para que essa comunhão seja permanente, duradoura e de ventura completa. Então a gente percebe também aqui, quando ele fala, atai-lhe as mãos e os pés e lançai-o nas trevas exteriores, é aí que haverá prantos e ranger de dentes. É justamente isso, é o processo do retorno à carne, de passar por novas provas, de fortalecer as virtudes, desenvolver elas, e é um processo que não é fácil, não é simples e não é tranquilo, é um processo doloroso que requer muitas cotas de sacrifício e renúncia. Então por isso que há prantos e ranger de dentes. E aí ele fala, porquanto muitos há chamados e poucos os escolhidos. E aqui a gente vai falar um pouquinho sobre isso, porque a gente poderia conversar horas e horas sobre essa parábola, porque ela tem muitos detalhes, mas o que fica dessa primeira interpretação que Allan Kardec traz, que Kaibar Schuttel também traz, é um pouco mais essa visão mais histórica do caminhar do povo hebreu e da sua relação com Deus, o envio dos profetas, esse desprezo muitas vezes pela mensagem e pelo convite divino para o banquete de luz, a necessária expiação desse processo, depois o convite que é dado a todos os outros povos, não restrito somente ao convite ao povo hebreu, e depois a necessidade de uma veste adequada para usufruir desse banquete. Isso tudo dito num contexto em que ele estava no Templo de Jerusalém junto com os fariseus. E aí a gente começa a focar nessa última etapa em que Jesus fala sobre, com esse olhar mais individualizado, sobre aquele homem que estava sem as vestes nupciais, e fala,
Muitos são chamados, porém poucos os escolhidos. E aí a gente fica pensando, qual a relação entre um e outro? Por que que muitos são chamados e poucos são escolhidos? Onde é que está justamente essa lacuna, né? O que que acontece no meio do caminho entre muitos os chamados e poucos escolhidos para que isso seja de fato verdade? Muitos são chamados e poucos escolhidos. E a chave dessa equação é exatamente o esforço individual. O Cristo e o nosso Pai, vamos colocar de outra forma, Deus na sua misericórdia infinita e Jesus como Espírito puro, sempre nos convocam, nos chamam, nos oferecem oportunidade de crescimento. A reencarnação é um presente divino. Cada dia se constitui como uma forma de aprendizado, de crescimento, de evolução. Em todo momento a gente recebe recursos para crescimento espiritual, para crescimento intelectual, para que a gente possa expiar nossas faltas, desenvolver nossa capacidade de amar sempre. Se a gente for analisar, nosso dia, nossa existência é repleta de convites, oportunidades, chamamentos, né? Então, por isso que essa parte da frase é muitos são os chamados, muitos são os convidados. Só que a outra parte da frase, poucos são escolhidos, porque de um para outro, justamente o que está no meio, é o quanto a gente se dedica, se debruça, atua para que a gente faça valer esse convite, para que a gente faça valer o chamamento. E aí a gente entra mais no detalhe do capítulo 18 do Evangelho segundo o Espiritismo, que é onde Allan Kardec destrincha essa questão. O nome do capítulo, como a gente já disse, é Muitos Chamados e Poucos os Escolhidos, né? E aí existe uma sequência de narrativas evangélicas com a interpretação de Kardec, que eu sugiro a leitura, mas é em que Allan Kardec fala sobre a porta estreita, fala sobre que nem todos aqueles que dizem Senhor, Senhor, Senhor entrarão no reino dos céus, fala sobre que muito será cobrado aquele que muito recebeu. Ou seja, Allan Kardec começa a demonstrar aqui como que a gente prepara essa veste nupcial, como a gente se prepara adequadamente para vestir esse traje nupcial para poder usufruir dessa felicidade, dessa aventura na presença interrupta com o nosso Pai e com Jesus, que era o noivo da festa. Então ele vai mostrar que o fato de haver poucos escolhidos é porque poucos, de fato, fazem, executam, se transformam e aproveitam integralmente o chamamento que é feito. A gente atua, na maioria das vezes, como aqueles primeiros convidados que se recusam aí, a gente recebe o convite para o casamento e se recusa, ou a gente vai para o nosso campo, ou a gente vai para o nosso negócio, a gente se preocupa com as coisas materiais, a gente dá muito mais atenção às coisas que são muito menos relevantes do ponto de vista espiritual do que as coisas que importam do ponto de vista espiritual. A gente tem um certo desleixo em relação a essas questões. Por isso que pouquíssimos são chamados, porque poucos querem passar pela porta estreita, poucos querem sair somente do discurso e irem para a prática, poucos querem de fato perceber a quantidade de bênçãos que a gente recebe e, no ato de gratidão, fazer ao próximo o que nós muitas vezes recebemos até em excesso. Poucos estão dispostos a isso por uma série de fatores, pelo nosso egoísmo milenar, pelo nosso orgulho, pela nossa preguiça, pela nossa, enfim, por N outras questões que nos chumbam somente ao chamamento e não a ser escolhido, porque a gente muitas vezes não quer ter o esforço, não quer dar nossa cota de suor, renúncia, sacrifício, dedicação necessário para costurar a nossa veste nupcial. E aí a gente pensa, né, que hoje, né, todos nós que estamos aqui escutando essa exposição, né, enfim, nós já fomos chamados
nós já fomos chamados inúmeras vezes, N vezes, muitas vezes, todos os dias, o chamamento é feito, o convite é feito à prática da caridade, a amar o nosso próximo, a saber perdoar, a termos paciência, a nos desenvolvermos espiritualmente, a buscarmos nos conhecer, nos autoconhecer, a empreender essa jornada íntima de conhecermos as nossas imperfeições. Os convites acontecem o tempo inteiro, o chamamento acontece o tempo inteiro, só que a gente muitas vezes não dá ouvido, ou se dá ouvido, não quer fazer, porque não é fácil, é muito mais cômodo permanecermos na posição que a gente está. E aí, tem uma página de Emmanuel, que eu achei muito interessante para esse estudo, que a página se chama Primeiro Passo. Primeiro Passo, ela está no livro Palavras de Vida Eterna, na psicografia do Chico Xavier. E essa página, Primeiro Passo, qual é a essência dessa mensagem? Porque muitas pessoas falam sobre a regra áurea, sobre o principal mandamento do Cristo, sobre a coisa mais importante que Jesus nos deixou, que é amar o próximo como a si mesmo. Que a gente chama de regra áurea, né? A regra de ouro. E não só, né, os cristãos, mas todos os povos da antiguidade sempre receberam parcela dessa verdade de alguma forma. Emmanuel também fala isso em outra página, que os gregos, romanos, vários povos já tinham uma noção dessa questão da regra áurea. Só que o que Emmanuel fala, ele fala assim, ó, entretanto, raros se lembram do primeiro passo para que se desvele toda a sua grandeza da regra áurea. Ou seja, a gente muitas vezes fala da regra áurea e quer que o outro faça primeiro. A gente fala da importância do amor ao próximo, a gente quer que o outro nos ame primeiro. A gente fala da importância de amar o próximo como a si mesmo, a gente quer que o outro nos perdoe primeiro, quer que o outro faça isso primeiro, quer que o outro desempenhe a regra áurea, enquanto a gente muitas vezes só quer se considerar como recebedor, né? O ser servido e ser beneficiário da regra áurea. Emmanuel faz uma inversão, ele fala assim, que nós sejamos aquele a dar o primeiro passo na direção da sua prática, que nós sejamos o pontapé inicial a mobilizar a regra áurea, que nós sejamos o primeiro a buscar servir do que ser servido, porque isso está de acordo com o que Jesus nos ensinou. Então, pensar nisso, né? O que, que pode nos fazer estar no rol, estar no grupo dos escolhidos? A gente sabe que é fora da caridade da nossa salvação e a regra áurea é o caminho, só que a gente precisa querer trilhar esse caminho e dar o primeiro passo e não aguardar que o outro dê o primeiro passo. E tem uma outra página de Emmanuel também, que esse eu achei interessante, porque conversa muito com a visão da Joana de Ângeles, né? Porque Joana de Ângeles fala que Jesus foi o maior e mais sublime psicoterapeuta da humanidade. Ou seja, ele sabia tratar as afecções psíquicas, as questões emocionais profundas do ser, como ninguém nunca jamais soube fazer, né? E Emmanuel tem uma parte chamada Psicologia e Evangelho, né, que está no livro Encontro Marcado, e ele fala uma coisa interessante, que hoje é admirável os esforços de todos aqueles que trabalham em saúde mental, na área da psicologia, na área da psiquiatria, ou seja, o esforço que há para trazer conforto, harmonia, equilíbrio, paz para o ser humano. Mas ele fala o seguinte, ele fala assim, a base de toda a terapêutica destinada à garantia da sanidade de consciência, fundamenta-se na tarefa de compreender e auxiliar os nossos semelhantes, como esperamos que os nossos semelhantes nos compreendam e auxiliem. O que Emmanuel coloca aqui basicamente é que, para garantir uma perfeita saúde mental, para garantir uma perfeita saúde, harmonia psíquica, harmonia interior, paz, né, e tranquilidade emocional, é necessário praticarmos a caridade, praticarmos o amor ao próximo, porque assim nós entramos em sintonia com o nosso Criador. E para finalizar, porque a gente já passou um pouquinho do tempo, mas Emmanuel, ele tem uma outra página chamada Espelhos e Reflexos, né, do livro Momentos de Paz, que ele fala que muitas vezes nós reclamamos, né, que
de azar, de má sorte, né? Que a gente fala que a gente percebe azedume, irritação nas pessoas. E aí ele fala assim, pra gente parar e ele fala assim, ó. E a Emmanuel falando, ignoramos se já sabes que somos espelhos um dos outros. Cada um de nós vê nos companheiros as imagens que nós trazemos consigo mesmo. Então o outro está nada mais nada menos refletindo o que a gente está projetando, a gente está trazendo. E aí ele fala o seguinte, acende a luz do sorriso na própria face e deixa que a bondade e a compreensão te orientem os modos e as palavras. Trata os outros como desejas que os outros te tratem. Em seguida, observa os resultados. Então, essa página também aqui nos ajuda a perceber que a gente precisa nos prepararmos adequadamente para essa festa de casamento com o Pai, né? A costurar pacientemente essa veste nupcial, a nos preparar espiritualmente, a desenvolver as virtudes em nós, para nós usufruirmos dessa aventura e dessa alegria dessa festa de casamento. Aceitarmos o convite que recebemos diariamente de todas as formas, N formas, o mundo nos convida à prática da caridade, as oportunidades não faltam. O que falta é a força de vontade para nós mobilizarmos o que temos de melhor em prol do nosso semelhante. Muito obrigado, desejo a todos um excelente Natal, um ótimo Ano Novo, e que esse ano que começa seja um ano repleto de paz, alegria, saúde para todos nós. Um abraço a todos. Querido Mestre Jesus, agradecidos estamos por mais esta oportunidade de estudarmos o Teu Evangelho. Sentimos a Sua presença, o Seu amparo, a Sua paz. Sabemos que os Teus ensinamentos nos conduz ao caminho, ao retorno da casa paterna. Convencidos estamos que viver a vida é sair das ilusões, do apego da transitoriedade e indo ao Seu encontro, seguindo as Suas pegadas, vivenciamos o Seu Evangelho. Te pedimos agora, Mestre, que todos os lares sejam visitados pela Tua paz, pelo Seu amor e que sejam fortalecidos em sua fé, esperança e bom ânimo. Sabemos que em Ti fortalecidos estamos, querido médico de nossas almas. Te rogamos com o nosso melhor sentimento de amor pela fluidificação das águas, que sejam colocados elementos para melhor vivermos. Entregues nesse sublime momento, podemos dizer, Pai nosso, Jesus nosso irmão mais velho, benfeitores espirituais que nos assistem, agradecidos estamos e fortalecidos ficamos por mais esta oportunidade de comunhão com o Alto, na sintonia da infinita bondade do Pai e também do nosso Mestre Jesus. Muita paz para todos, graças a Deus.